Estamos chegando aqui pelos estúdios da Rádio Futebol Interior. Vamos começar a produção falando de clássico. E hoje tem clássico na Série A do Campeonato Brasileiro. Ceará e Fortaleza. Fortaleza e Ceará. E quem vai trazer mais notícias sobre esse clássico lá nos estúdios, lá na redação Futebol Interior, é ele, Levi Júnior. Diz aí, conta aí, Levi Júnior. É isso aí, Gustavo. O primeiro jogo do mês de setembro já vai ser o Clássico Rei. Ceará e Fortaleza se enfrentam hoje às 19 horas na Arena Castelão pela 7ª rodada do Campeonato Brasileiro. Os dois times ainda se enfrentam nesse mês pela partida de ida da final do Campeonato Cearense, Gustavo. Tá certo, esse é o primeiro destaque de Levi Júnior falando desse confronto importante hoje. Mas eu quero saber, Fortaleza e Ceará, Ceará e Fortaleza, estão preparados para a partida de hoje, Levi? Diz aí. É isso aí, Gustavo. O Ceará, do técnico Guto Ferreira, hoje ocupa a 11ª posição, tem 8 pontos, vem aí de 3 vitórias seguidas. E o Fortaleza do técnico Rogério Ceni, que começou um pouco abaixo do esperado, agora já vem de 4 vitórias seguidas. Vai ser um bom embate o jogo de hoje, Gustavo. Tá certo. E outro clássico também na noite de hoje, você vai poder acompanhar no Placar ao Vivo Futebol Interior, é Paysandu e Remo. Remo e Paysandu, pelo Paraense. E o Levi Júnior também, lá nos estúdios, lá na redação Futebol Interior, vai falar sobre esse confronto importante, Paysandu e Remo. Primeiramente, bota aí o hino do Remo, bota o hino do Remo aí pra mim. Isso aí, esse é o Remo, tá na Série C também, né? Série C, vai dar tudo certo pro Remo. Agora tira o hino do Remo e bota o hino do Paysandu, que também está na Série C do Campeonato Brasileiro, que também vai subir. Energia positiva para esses dois times. Então joga lá, produção! Levi Júnior, conta aí sobre esse confronto de hoje. É isso aí, Gustavo. Paysandu e Remo se enfrentam hoje pela final do Campeonato Paraense, jogo de ida no estádio Mangueirão, às 20 horas. O Paysandu, que vem um tanto quanto pressionado pela torcida devido aos últimos tropeços aí na Série C, busca o título para trazer tranquilidade para os bastidores do clube. Já o time do Remo, time do Mazola Júnior, vem invicto aí desde março, mas agora nessas últimas partidas deixaram um pouco de desconfiança à torcida, maus resultados, mas também não vem levando gols. Então não fazem gols, mas também não levam gols. Esse vai ser o duelo de hoje, Gustavo. Esse Levi Júnior, será que hoje vai ter fogo no parquinho, hein? Remo e Paysandu, grande Levi Júnior. Pessoal, quero dar um recadinho importante para você que acompanha o Futebol Interior. Entre agora na TV Futebol Interior pelo YouTube, está aqui abaixo. Entre lá, se inscreva, ativa o sininho, que todas as vezes que a Rádio Futebol Interior estiver ao vivo, você vai receber uma notificação no seu smartphone. TV Futebol Interior pelo YouTube. Também tem o Instagram, Facebook, em todas as plataformas Futebol Interior você vai acompanhar notícia de ótima qualidade, tá certo? Eu não tenho mais tempo, vou ficando por aqui e até amanhã com mais um Boletim Diário. Valeu! Que todas as vezes que a Rádio Futebol...